Cerca de 2.800 pessoas, entre atletas e convidados, passaram pelo Yacht Club durante os 7 dias de competição. Bom, primeiro agradecer ao Fábio pelo convite. Eu cheguei na Europa na terça-feira da semana passada e almocei com o meu irmão e aí pintou essa ideia de velejar. Na verdade, o meu plano não era velejar aqui, era ficar tranquilo essa semana, mas eles me colocaram nessa, então eu tive que entrar na rotina, acordar cedo, tudo de novo, focar na competição. Então, acabou não sendo uma semana de férias, mas foi ótimo, uma experiência incrível velejar no HPE, uma grande classe, um equilíbrio tremendo. Então, um prazer grande velejar com o Fábio, com a Marina, com o meu irmão, que também a gente já velejou junto de snipe. Em 87, chegamos bem no Campeonato Brasileiro, no Paulista. Depois disso, ele trabalhou comigo de técnico no Star e velejar com eles foi muito bom. Prazer grande e espero que ano que vem eu possa retornar aqui a Rolex Sailing Week para participar novamente. Obrigado. O evento contou com inovações na área da arbitragem. A organização utilizou o mesmo sistema das competições do exterior. E ainda colocou 10 juízes para acompanhar as regatas que faziam o julgamento na hora dentro d'água. Eu acho que essa foi a nossa melhor participação. Foi uma semana de vela para nós na ORC muito mais competitiva, porque até agora as classes eram ORC Internacional e ORC Club, a gente corria na ORC Club, e agora todos os barcos grandes e pequenos, inclusive até o Touché Super, mais competitivo que existe no Brasil, estão competindo com a gente. Então eu acho que o desempenho da tripulação foi bom, muito bom, eu estou muito satisfeito. E agora vamos esperar o resultado da última regata para a decisão final. Satisfeito. Pela primeira vez nós viemos mais light, sem muito compromisso, não fizemos velas novas e até o momento o nosso melhor resultado. Estamos na briga aí entre os 3, 4 primeiros lugares da 600 da Rolex Ilhabela Sailing Week. A participação tá muito boa, começamos a semana de vela com um ótimo resultado. Todo mundo bastante empolgado, porém tivemos uma largada escapada e isso prejudicou o nosso desempenho. Mas o campeonato está bom. Hoje é a última regata e vamos ver se a gente consegue um bom resultado. A Rolex é um evento já consolidado no calendário brasileiro. Outro ponto a ser destacado no evento foi a estrutura do Yacht Club. Os patrocinadores montaram suas áreas no clube no formato de lounge, fugindo do esquema tradicional de stands. Dessa forma, a Rolex, Mitsubishi, Sentoshiba e Bradesco Private puderam recepcionar os convidados de forma mais elegante e agradável. A Rolex mostrou suas novidades na linha de relógios, a Mitsubishi apresentou os novos modelos de seus veículos, a Sentoshiba espalhou pelo clube notebooks e TVs de alta definição e o Bradesco levou seus convidados para velejar nas águas de Ilhabela. Primeiros de cada classe receberam medalhas e troféus na cerimônia de premiação, feita no sábado, na sede do Yacht Club de Ilhabela.
programa de hoje fica por aqui. Não deixe de nos acompanhar também nos horários alternativos. Um beijo e até a próxima semana.